Pessoal, primeiramente, logo abaixo aqui desse vídeo, já se encontra um arquivo para você baixar ele. É uma planilha que eu desenvolvi para você. Essa planilha chama Mega, tá bom? Eu vou apresentar essa planilha aqui para você. É essa planilha que você está recebendo aí. Essa planilha é o que vai determinar a sua aprovação, tá bom? Chama Mega. Por que que chama Mega? É um planejamento para concurso. Essa planilha foi eu que desenvolvi, ok? É uma planilha simples, não tem nada de extraordinário. Mas é porque às vezes eu falava para o aluno desenvolver a planilha e ele não conseguia desenvolver. Então já desenvolvi, deixei aqui para você baixar essa planilha. Como que ela funciona? Mega. Vamos supor que eu queira fazer uma prova para um concurso qualquer. Seja um concurso para prefeitura, seja um concurso para uma residência, seja um concurso para um Ministério Público, seja um concurso a nível federal, estadual, municipal, qualquer concurso. O que vai determinar, a minha aprovação é justamente o gerenciamento de acertos e erros, que eu chamo de MEGA. MEGA justamente é a abreviação de mapeamento de erros e gerenciamento de acertos. Muitas pessoas pensam que a prova mais importante que ela vai fazer é a prova que ela vai prestar lá no concurso. Cara, esta é a prova do seu sucesso. Não é a prova mais importante que você vai fazer. É a prova que vai determinar o seu sucesso. Acompanhe as aulas uma por uma, não pule aulas, tá bom? Por que que a prova que você vai fazer mais importante na sua vida não é a que você vai fazer no concurso? É porque, pessoal, nenhuma pessoa, que vai para o concurso e não prepara de forma adequada vai se sentir confortável diante daquela avaliação. Pelo contrário, ele vai ali, se ele não se preparou de forma adequada, aquela vai ser a prova mais desastrosa que vai fazer na vida dele. E eu vou te ensinar a fazer essa prova de uma forma a navegar em mares azuis. Vê se faz sentido para você. Um atleta, para ele ir para a Olimpíada, ele tem que passar para as preparatórias da Olimpíada. Né? Mas antes de preparar para as preparatórias ou eliminatórias da Olimpíada, o que ele faz? Ele prepara no dia a dia. É fazendo a musculação, é fazendo a caminhada, uma corrida. É se projetando para a próxima fase. É ou não é assim que funciona? Ninguém chega, a uma competição, a um concurso de atletismo sem antes se preparar. É loucura. Agora, o que vai determinar essa pessoa ser campeã é a forma com que ela prepara. É a forma com que ela foi preparada para isso. É exatamente isso que eu vou fazer com você. Eu vou te preparar de uma forma que será impossível a sua não aprovação. Ou seja, você vai ser aprovado no concurso. Pessoal, olha só, olha só. Um atleta, ele começa, ali no modo básico, fazendo exercícios físicos, se preparando para uma prova de natação. Vamos pensar numa prova de natação. Ele começa ali dando as suas primeiras braçadas, o técnico ensinando ele como que dá a braçada de uma forma que ele possa extrair mais eficiência, como que ele faz as respirações, como que ele vai fazer as passadas da perna, para promover uma maior impulsão. E aí a pessoa literalmente começa o seu treinamento, começa a evoluir bem, começa a quebrar os seus próprios recordes. O que que ele está fazendo? Repetindo diariamente as técnicas ensinadas pelo técnico. E aí, o que que aconteceu com Michael Phelps, maior medalhista olímpico da era das Olimpíadas? Eu estou falando da era moderna e da era histórica. Ele quebrou o recorde de Ulisses, que era o maior medalhista olímpico. O que que Michael Phelps fez? Michael Phelps era um cara, um adolescente, extremamente inseguro, para quem não sabe. Porém, era uma pessoa que tinha um porte físico e atlético, que chamou a atenção de um olheiro, o treinador falou assim: esse cara vai dar um excelente nadador. Nem Michael Phelps sabia disso. Porque, assim, ao contrário dos estudos, que qualquer um pode desenvolver essa técnica,
Para você ser um nadador não adianta, se você não tiver um pé grande, uma mão grande, um corpo de um perfil de nadador, você nunca vai quebrar um recorde olímpico, né? Mas seguindo nessa trajetória, Michael Phelps, ele não sabia desse perfil porte atlético dele, o que ele fez? O treinador demonstrou isso para ele, mas ele ficava inseguro, falou assim, será? Né? E aí o treinador começou a treinar ele, né, começou as primeiras braçadas, e para ganhar segurança, o que o treinador fez? Bom, se eu colocar o Phelps direto nas Olimpíadas ou nas na eliminatória das Olimpíadas, ele não vai conseguir. Então, o que o treinador dele fez? Eu preciso criar no Phelps um hábito de vitória. Olha só. Né? E aí, ele começou a escrever Michael Phelps nesses campeonatos de colegial, de faculdade, essas coisas. E Michael Phelps começou a ganhar todos. Então, campeonatos fáceis, campeonatos mais tranquilos. E Michael Phelps começou a criar o quê? Segurança. E essa motivação de pequenas vitórias criou um espírito de segurança onde havia insegurança. A partir de hoje, eu estimulo você a se inscrever em qualquer concurso público que você acha fácil. Tá bom? Escreva em concurso. Se você é nível superior, escreva em concurso a nível técnico. Por exemplo, você vai fazer um concurso para residência biomédica. Começa a se inscrever em concursos para técnico de laboratório, auxiliar de laboratório, que são similares àquilo que você vai fazer, porém num nível mais inferior. Para começar a te estimular e ver o seu desenvolvimento nos estudos. Depois, o treinador de Michael Phelps, né, ele começou a inscrever Michael Phelps nos concursos, né, médios e depois nos concursos mais oficiais. Porque Michael Phelps já tinha perdido um pouco dessa insegurança. E o que o treinador falava para ele é o seguinte, use o método da repetição, Phelps. Né, você pode ganhar de olho fechado. Michael Phelps treinava todos os dias. Ele sabia quantas braçadas ele tinha que dar, quantas vezes que ele tinha que respirar para que ele quebrasse os seus próprios recordes. Gente, esse atleta fantástico, quando chegou nas Olimpíadas, ele chegou arrasando, né? Quebrando todos os recordes, ganhando as medalhas de ouro. E quando ele perdia uma prova, né, o treinador dele chegava nele e falava assim, Phelps, a gente perdeu, vamos. Ele falou assim, agora que eu tenho que treinar para a próxima Olimpíada. E sabe o que aconteceu? Ele começou Olimpíada, acumular recordes, acumular vitórias. Né? Ninguém, até a época de Phelps, tinha quebrado o recorde de Ulisses. Né? Eles até tratavam assim, o maior medalhista olímpico da era antiga foi Ulisses. E os da era moderna nunca conseguiam chegar a esse recorde, por isso eles separaram a Olimpíada em era antiga e era moderna. Phelps conseguiu quebrar o recorde de Ulisses, tornando o maior medalhista olímpico do mundo, certo? E a última medalha, né, o último recorde que ele conseguiu quebrar, ele quebrou de olho fechado. Sabe por que ele fez isso? Porque ele sabia exatamente, de tanto repetir, não é? Às vezes que ele nadava, as braçadas que ele dava, as vezes que ele respirava, ele quebrou o recorde de olho fechado. Você sabe muito bem que o nadador ele usa aquele óculos justamente para motivar a não entrada de água no olho. Porque isso embaça, né, a vista do nadador e ele se orienta para aquela tarja preta que tem no fundo da sua raia. Senão ele pode andar na diagonal, perder eficácia. Rapaz, Phelps conta que quando ele caiu na piscina, né, o dia que ele quebrou esse recorde, ele caiu na piscina, o óculos encheu de água. O que ele fez? Simplesmente fechou os olhos, ele sabia exatamente quantas braçadas que ele tinha que dar, quantas vezes que ele tinha que respirar para quebrar o recorde, de tanto que ele repetiu isso. Simplesmente ele fechou o olho e começou a nadar, ainda com essa adversidade.
E aí ele quebrou o recorde mundial. Olha, eu arrepio até de falar sobre essa história, porque é isso que vai acontecer com você. Quando você pegar aquela prova de concurso tão sonhada, que você abrir aquela prova, ainda que os seus olhos encham de lágrimas, e que você às vezes fala assim, cara, eu não vou conseguir, respira e simplesmente vai começar a vir na sua mente tudo que você estudou aplicando essa metodologia do Mega. Tá certo, pessoal? Essa metodologia aqui, olha só, Mega. Tá bom? Eu coloquei aqui um exemplo, prova de 2018, primeira prova, né, residência, banca OCP. Essa é a prova mais importante que você tem que fazer, tá bom? Baixar as provas do concurso anterior, estudar a banca, eu vou te ensinar como fazer isso e aplicar essa metodologia do Mega, tá bom? E olha só, foi feita uma primeira tentativa em 29/9/2022. Né? Isso aqui é uma data aleatória, né? Eu não sei até quando esse curso vai ficar no ar, mas é um exemplo, tá bom? E aí, nessa tentativa dessa prova para um aluno que queria fazer essa residência, tá? Ele baixou a prova de 2018, baixou a prova de 2019, baixou a prova de 2020, baixou a prova de 2021 e baixou, né, e estava estudando justamente para a residência de 2022, certo? E aí, o que que esse aluno fez? Ele fez a prova, né, e aí mapeou os seus erros e os seus acertos. Nessa primeira tentativa dessa prova da banca OCP 2018, para a prova de residência, né, esse aluno teve 20 acertos e 30 erros. Né? E aí, ou seja, um aproveitamento de 40% seria um aproveitamento insuficiente, certo? E aí, você tem que ser honesto na hora de mapear os seus erros e os seus acertos. Porque quando você vai fazer a prova, né, você vai baixar a prova, vou te ensinar como fazer isso, você tem que ser honesto nesta hora. Por exemplo, você está ali fazendo a prova, né? Questão número 1, questão número 2. Cada questão que você fizer, você marca o gabarito e coloca na frente. Esta eu sei, né? Ou esta eu chutei, ou esta eu não sei, por isso chutei. Seja o mais honesto possível. Porque no final, os acertos, você não vai se preocupar com ele. A menos que sejam os acertos que você, na frente, colocou assim da questão, esta eu sei. Porque essa questão você já sabe, você não tem que preocupar com esse assunto, você já sabe esse assunto, você não tem que reformular ele, construir ele de uma forma assertiva. Agora, aqueles acertos que você colocou aqui, sim, chutei e acertou pelo chute, você não sabe. Então, seja honesto consigo mesmo, aí que você vai colocar esse acerto, né, dessa forma aqui, olha. Por exemplo, essa questão é número 16 de saúde pública da Lei Orgânica 8080/90, foi um chute. Apesar dessa pessoa ter acertado, né, ela colocou aqui porque o motivo do erro, né, foi o chute. Ou seja, ela não sabe. Por mais que ela acertou, ela não sabe. E se eventualmente você chutou e errou, também entra aqui no mapeamento de erro. Você vai mapear todos os erros da sua avaliação. Dessa forma, faz a questão e a partir do momento que você fez a questão, você vai mapear o seu sentimento. Fiz a questão número 1, fala, não, essa aqui eu sei. Fez a questão número 2, falou, olha, essa aqui eu não tenho certeza. Fez a questão número 3, coloca do lado. Essa daqui eu chutei. Fez a questão número 4, coloca do lado. Essa eu não sei, é falta de conhecimento total, né? Porque depois você vai colocar aqui os motivos do seu erro. Se é um motivo de falta de conhecimento, se é um motivo de falta de atenção, se é um motivo de chute, se é um motivo de falta de tempo, porque você vai simular a sua prova. Você vai fazer essa prova em um dia,
Normalmente eu aconselho meus alunos a fazer no sábado, né? E aí você vai fazer essa prova num dia, simulando o tempo do seu concurso. Seu concurso está previsto para iniciar 1 hora da tarde e terminar 5 horas. Então você vai fazer a sua prova nesse intervalo de tempo. Se você não conseguiu fazer essa questão 17, eu não fiz por falta de tempo. Beleza, coloca lá, falta de tempo. Isso é um gerenciamento de erro que a gente vai tratar aqui. Foi por falta de conhecimento, a questão 26 de parasitologia. O conteúdo dessa questão é parasita hospedeiro e eu errei por falta de conhecimento. Ela é uma questão de nível intermediário. Eu vou te ensinar o NPR, que é o mapeamento de nível de dificuldade, o mapeamento de peso, o mapeamento de recorrência. Isso aqui vai te auxiliar a você estudar, tá certo? E dessa forma você vai começar a mapear os seus erros, os seus acertos e perceber a evolução do seu aproveitamento. Olha só, esse aluno do exemplo, ele fez essa primeira tentativa da prova no dia 29/9, teve um aproveitamento de 40%. Depois ele fez, né, uma segunda tentativa, vou mudar aqui, ó, segunda tentativa, no dia 15/12/2022, já teve um aproveitamento maior. Você percebe, né, que a cada vez que você submete a avaliação, você vai aproveitando. Mas você não vai fazer só uma avaliação. Eu vou te ensinar a fazer várias avaliações e a montar o seu conteúdo de estudo a partir disso. Não é simplesmente fazer exercício não, viu pessoal? Você vai montar um gerenciamento e vai estudar apenas aquilo que você não sabe. Para isso que serve o Mega. A proposta do Mega é você mapear os seus erros de forma honesta, como eu te ensinei, e mapear os seus acertos. Os seus acertos você não tem que se preocupar com ele, porque o edital é longo, não vai dar tempo de estudar tudo, relaxa. O que você precisa fazer é acumular conhecimento. Quanto mais conhecimento acumulado, melhor. E você só vai acumular conhecimento se você mapear os seus erros de forma honesta, como eu estou fazendo aqui. E aí você vai estudar apenas os seus erros. Por quê? O que você acertou, você já conhece. Você só precisa agregar conhecimento para sair do lugar, para sair da mesmice. Você não precisa ficar gastando horas e horas estudando coisas que você já sabe. Esse é o grande erro dos outros 20% que estão ali. 80% você já eliminou na concorrência, lembra? Os outros 20% ali, ó, a grande maioria fica estudando o que lhe convém. A pessoa que já tem conhecimento, ah, eu vou estudar hoje hematologia. Ah, você vai estudar coisa que você já sabe, né? Se você fizer esse tipo de mapeamento, esse tipo de programação de estudar, hoje eu vou estudar bioquímica, hoje eu vou estudar imunologia. Você vai estragar, né, o seu gerenciamento de estudo, porque você vai estudar coisas que você já sabe, no meio daquilo tem coisa que você não sabe, obviamente, mas você está perdendo tempo. Então deixa eu te ensinar a ser preciso através do gerenciamento. Você só vai estudar os seus erros. Né? Se você errou é porque você não conhece. Se você não conhece, só vai construir a partir de hoje conhecimentos novos. Faz sentido para você? E você vai construir esse conhecimento novo com a técnica do martelo, a técnica do prego, que eu vou te ensinar aqui. Tá bom? Como que é essa técnica do prego? Beleza. Eu vou te ensinar depois a fazer o NPR nas próximas aulas, mas seria isso aqui, ó. Mapeei todos os meus erros, né? Você pode mapear aqui, ó. Se tivesse um erro número 9, né, você clica aqui do lado, erro número 9... Né? Tudo isso é importante, viu, pessoal? Errei a questão número 50 da prova, né? Olha lá, errei a questão número 50 da minha avaliação. É uma questão que fala sobre o tempo, tema de biofísica, né? Aí o assunto, né, você vem, o conteúdo, né, se ele não estiver presente aqui, ó, né, você vem e coloca aqui o conteúdo, por exemplo, biofísica falando sobre
deslocamento, né, de sódio e potássio, impulso nervoso. Impulso nervoso. Impulso nervoso. Esse assunto é importante. Tá? Motivo do erro: falta de conhecimento. Aí você vem e clica aqui do lado. É um nível considerado intermediário. Tá? O peso, né, é 1, 2 ou 3. Peso 1, né, se a prova realmente é essa matéria de biofísica, ela é uma específica. Se é específica, ela é peso 3. Se é uma matéria intermediária, né, por exemplo, eu estou prestando um concurso para a prova de residência. Em imaginologia. Então, biofísica é peso 3, tá bom? Ah, como que você sabe isso, professor? Lá no edital fala, certinho? Eu estou prestando a prova, né, para residência em hematologia. Então, nesse caso, biofísica já seria peso 2. Ah, estou prestando a prova, né, como é o caso aqui, de residência. Então, português nesse caso seria peso 1. Na onde que fala isso? No edital. E aí você vai mapear isso daqui, certo? E a recorrência? Essa questão quase não cai, professor. Então, abaixa a recorrência. Essa questão cai, né, eventualmente, é uma questão média. Essa questão sempre cai, uma questãozinha de bioquímica. Como que você faz isso? Cai recorrentemente? Sempre cai? Eu vou te ensinar a mapear isso também. E aí, beleza, é uma questão de baixa recorrência na prova que eu vou fazer. Por quê, pessoal? Olha só, depois que eu fiz a prova, normalmente eu faço a prova, eu tenho 4 horas no sábado para estudar. Eu vou fazer a prova no dia de sábado, tá bom? No domingo, não vou estudar nada. Eu vou gastar 1 hora do meu domingo para me mapear os meus erros e colocar aqui no Mega do jeito que eu estou te falando. Porque na segunda-feira eu tenho apenas 6 horas para estudar, eu tenho 30 minutos para estudar, eu tenho 1 hora para estudar, não interessa. Estude com qualidade, tá bom? E independente das horas que você tem para estudar, você vai colocar aqui e vai, depois de domingo ter mapeado os seus erros, fazer um filtro aqui. Olha, eu vou começar pelas questões de alta recorrência. Por quê? Tem a probabilidade dela cair de novo no próximo concurso, o mesmo assunto. Então, eu tenho pouco tempo, vou começar com os de alta recorrência. Por que que eu vou começar com o de baixa recorrência? Não faz sentido, tá? Eu vou estar estudando um assunto que pouco cai. Então, tem que estudar os que mais são relevantes e que eu não sei, porque eu mapeei o meu erro. Então, vou colocar aqui alta recorrência. Olha, já filtrou 3 assuntos para me estudar. E eu vou estudar os que têm maior peso, porque é isso que vai me colocar para dentro ou não do concurso. Os que têm peso 2 ou 3. Olha, já caiu de 3 para 2 assuntos. Tá bom? E aí eu vou estudar os níveis difícil primeiro. Deixa o fácil para lá, porque se é fácil, deixa para o final. Começa agora que você está empolgado com os mais assuntos mais difíceis e que são de alta recorrência, que você vai precisar dele. E que tem um peso maior, porque são esse tipo de assunto aqui que vai determinar você entrar dentro do concurso ou não. E aí, nessa situação aqui, olha, você vai mapear os difíceis. Olha só, com o filtro, a própria planilha que eu criei para você vai mapear o assunto. É óbvio que isso aqui você vai errar muito, no começo, como esse cara aqui errou 30. Eu mapeei aqui 9 assuntos para dar esse exemplo. Então, no final, vai sobrar aqui uns 5 assuntos para você estudar. O que que você vai fazer? Bom, vou começar por hematologia. Né? O conteúdo que foi errado por falta de conhecimento foi anemia hemolítica. O que que você vai estudar na segunda-feira? Né? No seu horário líquido. Você vai construir esse conhecimento. Aí já não vale mais fazer exercício. O fazer exercício, a prova de simulado, né, que você faz no sábado, é só para mapear os seus erros e para você vai começar a perceber a evolução dos seus acertos, prova após prova. E isso vai te dar confiança brutal na hora de você fazer um concurso. E aí agora você vai construir o conhecimento. Para construir conhecimento não adianta
fazer só exercício. O que que você tem que fazer? Você tem que ir no livro. Toda construção você tem que ir no livro. Mas agora você está buscando somente aquilo que você realmente não sabe. Você não está perdendo tempo. Você vai lá no livro, vai ler sobre o assunto, anemias hemolíticas. Mas se você é vestibulando, né, o assunto é o mesmo. Você vai estudar biologia, matemática, né, vai inserir apenas aquele assunto ali para você estudar, certo? Aí você vai no livro buscar o seu conhecimento sobre anemias hemolíticas. Se for uma questão de matemática sobre raiz quadrada, você vai buscar a sua questão. Conjuntos numéricos, você vai buscar. Números complexos, você vai buscar. Tá bom? O conhecimento no livro. E aí você vai fazer uma leitura. Feita a leitura, o que que você vai fazer? O seu resumo, número 1. Tá bom? Aqui eu, né, pelos filtros aqui, acabou cortando aqui a minha primeira semana de estudo. Então, deixa eu voltar aqui todos os filtros para você analisar. Vou estudar essa questão de hematologia, não é? Olha só. Vou estudar essa questão de hematologia, então, primeira semana. Vou estudar no livro. Aquele assunto de hematologia que eu filtrei. Esse assunto aqui, ó. Alta recorrência, difícil. Né? Estudo no livro. Depois que eu acabei de estudar no livro, eu vou fazer um resumo do que eu estudei em mapa mental. Entenda uma coisa: resumo é justamente você sintetizar, pessoal, numa única folha aquilo que você aprendeu sobre um assunto. É um mapa mental. É diferente de uma síntese que vou pegar 10 páginas e transformar em 5. Isso é resumo, é síntese. Agora, resumo é mapa mental, é você pegar tudo que você estudou e colocar em uma folha, A4. Coloca ali, escreve ali o seu resumo. Eu vou dar técnicas no nosso curso Memorias de como fazer isso. Estou só te apresentando um panorama geral, tá bom? Depois que eu estudei no livro, essa é a sequência da metodologia do martelo. Estudei no livro, uma martelada. Se eu não fizer mais nada, né, para o meu cérebro entender que isso é importante, amanhã esse conhecimento já começa a virar pó. Aí quando eu faço um resumo, segunda martelada, tá bom? Depois que eu fiz um resumo, aí eu vou fazer exercícios sobre o tema. Aí sim, fiz o livro, peguei o livro, construí um conhecimento novo, uma martelada. Fiz um resumo, duas marteladas, o cérebro já vai começar a entender que isso é importante. Já não vai esquecer, igual Ciranda Cirandinho. Fiz o terceiro, a terceira martelada ali com exercícios. E aí isso vai ficar em evidência no meu cérebro. No segundo dia, na terça-feira, eu vou estudar um outro assunto. Um outro assunto, mas antes de estudar o segundo assunto do meu mega aqui, eu vou ler o resumo do dia anterior, resumo 1. Olha, quarta martelada, li o resumo 1. E aí eu começo um novo assunto. Ah, o novo assunto aqui é uma alta recorrência, né, de uma questão difícil de português. Então aí eu vou estudar aqui esse assunto, beleza. Mas antes disso eu vou ler o resumo do dia anterior, resumo 1, quarta martelada. Vou construir, né, sobre esse assunto novo. Vou fazer um resumo 2. Vou fazer o exercício. E aí, no terceiro dia, eu vou estudar um terceiro assunto. Mas antes, eu vou ler o resumo 1 de novo. 5 repetições. Vou ler o resumo 2. E aí, no resumo 2, no assunto 2, eu já estou na quarta repetição. Vou fazer um estudo no livro do novo assunto, vou fazer um resumo, vou fazer exercício. No quinto dia, vou ler o resumo 1 de novo, sexta repetição. No, na sexta, vou ler o resumo 1 de novo. Você vai perceber que todo assunto novo que eu vou construir, eu vou ler o assunto do dia anterior em resumo, por isso que tem que ser em uma folha, em um mapa mental. Se você, isso é cientificamente comprovado, repetir pelo menos 5 vezes, o seu cérebro grava.
Aqui eu estou, né, te demonstrando como você vai repetir pelo menos 6 vezes. Aqui foram 3, 4, 5, 6. E aí a sétima, né, fica ao seu critério. Mas 7 vezes, pelo menos, você vai repetir aqui nesse tipo de metodologia. E aí, pessoal, fala, professor, isso vai gastar muito tempo. O que que você prefere? Estudar com qualidade, empenhando todo o seu tempo investido em um conteúdo que você nunca mais vai esquecer, ou sair desesperadamente estudando, né, de uma forma que na semana que vem você não lembra que você estudou na semana passada. Então, é uma questão de investimento. Eu, como investidor, não gosto de perder tempo nem dinheiro, né? Então, assim, para que eu não perca o que eu estudo, né, normalmente eu repito dessa forma, eu nunca mais esqueço, e o meu conhecimento vai, de forma escalável, crescendo. Então, pessoal, hoje eu te apresentei um panorama geral do Mega, de como que você vai construir assunto por assunto, como que você vai buscar assunto por assunto. Essa é uma aula um pouco maior, mas a partir de agora eu vou pulverizar essa aula, né, te explicando exatamente como você vai baixar provas para concurso, né, como que você vai fazer o seu simulado, como que você vai fazer a sua agenda de horário. Pessoal, só tem 30 minutos por dia, excelente, que seja 30 minutos de excelência no seu estudo, não tem problema. Se você aplicar isso daqui, você vai estudar 30 minutos por dia, um assunto por semana. Eu vou fazer nos 30 primeiros minutos uma leitura, depois eu vou fazer um resumo, depois eu vou fazer um exercício, depois eu vou repetir, construir um novo assunto. Porém, você vai fazer com uma forma escalável, tá bom, pessoal? Então eu vou ficando por aqui, nos vemos na próxima aula, onde eu vou te ensinar a como buscar o seu horário de estudo de forma efetiva e fazer aí a busca das suas provas, independente do concurso que você vai fazer. Gostou? Deixe seu comentário aqui embaixo. Isso é relevante para o curso. Deixe o seu depoimento. Isso é relevante para o curso. Deixe as suas impressões. E eu vou ficando por aqui. Até a próxima aula, pessoal.